Fala, gente, tudo bem com vocês? Estamos aqui mais uma vez para colocarmos aqui a nossa devocional em dia. Hoje meditamos aqui em 2 Samuel, capítulo de número 9 até o capítulo de número 12, e nós temos aqui muitas coisas importantes nessa porção. Em primeiro lugar, a maneira como mais uma vez se destaca aqui para nós esse coração de honra que nós podemos encontrar aqui na pessoa de Davi. Ele procura por Mefibosete, e Mefibosete vai se tornar ali para nós ali quase que uma ilustração da justiça de Deus, né? Nós temos uma máxima que nós falamos no carisma, que justiça é a habilidade de nós permanecermos na presença de Deus sem nenhum sentimento de culpa, medo ou inferioridade, como se o pecado jamais tivesse existido, né? Vou repetir, a habilidade de permanecermos na presença de Deus sem nenhum sentimento de culpa, medo ou inferioridade, como se o pecado jamais tivesse existido. E Mefibosete, apesar da sua deficiência por causa daquele momento ali de guerra, sentado à mesa junto do rei e tratado como outras pessoas, ele estava ali de igual para igual. E isso relata para nós a justiça de Deus. Nós não merecemos na mesa, né, do Senhor quem somos nós, né? Mas somos tratados de igual para igual e somos tratados por Deus, o Pai, nos méritos de Cristo. Então essa história de Mefibosete ilustra muito para nós o contexto aqui da justiça de Deus. E essa questão da honra se destaca aqui mais uma vez na vida de Davi. Só colocar minha correntinha para fora aqui. Gosto tanto, isso aqui é um presente que a Virgínia me deu quando a Valentina nasceu. Na questão dos seus homens, né? Davi fala: "Vou serei bondoso com Anum, filho de Naás, como seu pai foi comigo." E Davi então envia mensageiros para mostrar bondade. Porém, os homens que serviam, né, Anum, entendem que Davi, na verdade, está querendo espionar o seu reino para, de alguma forma, poder prejudicá-lo, né, conquistar os seus tesouros. E os homens são tratados com desonra. E aí, Davi, cara, como ele era um homem de honra, ele vai para cima, ele vai enfrentar e ele vai trazer desonra sobre esse exército pela forma desonrosa como eles trataram com os seus homens. E aí, gente, nós temos aqui no capítulo 11, capítulo 12, um fato que todos nós conhecemos sobre a vida de Davi e que marca muito a sua história, que é o seu adultério. É no ano em que os reis iam para a guerra, na época da primavera, Davi ficou no seu palácio e, infelizmente, ele avistou uma mulher maravilhosa, a cobiçou do seu coração e acabou se deitando com ela. Só que ela era a esposa de Urias, um dos seus homens de confiança. E aí Davi, então, vai planejar o assassinato de Urias, depois de tentar encobrir o seu pecado e não conseguir. Vai planejar o assassinato de Urias e aquilo que parecia, né, resolvido aos olhos dos homens, estava muito claro aos olhos de Deus. E o profeta Natã é enviado para confrontar Davi, ele vai se arrepender, mas a gente sabe que essa decisão vai trazer consequências muito desastrosas para sua casa e para sua família, a começar, né, no capítulo já 13, que nós vamos falar aqui no dia de amanhã, no capítulo 13, quando um dos seus filhos, né, vai acabar estuprando uma das suas irmãs. Aminon vai acabar se apaixonando por Tamar, era meia-irmã, e ele vai acabar estuprando ela, trazendo assim tanta desgraça, né, para a família de Davi. E aí depois Absalão vai acabar matando Aminon, mas nós vamos tratar isso aqui nas cenas dos próximos capítulos. Então nós podemos aprender aqui, gente, que homens como Davi, que são homens de honra, são homens usados por Deus, não são isentos de falhas. E apesar das falhas de Davi, Deus o usa poderosamente. E isso destaca para nós a graça de Deus. Isso mostra para nós que não tem a ver com a nossa perfeição, mas com a perfeição dele. É claro que Deus não faz vista grossa para os nossos pecados, mas ao observarmos a narrativa bíblica, né, e uma outra coisa importante aqui é que, pelo fato de a Bíblia narrar o pecado de Davi, não significa que a Bíblia apoia e que Deus apoia o pecado dele. Mas está destacando para nós a graça de Deus, mas também destacando as consequências do nosso pecado. Quando a gente peca, apesar da graça nos perdoar e nos levantar para que possamos ser restaurados, o pecado tem consequências, e consequências terríveis. Então, o desafio que o texto aqui nos propõe de, na experiência da graça, não usamos a graça como um pretexto para uma vida de desobediência, mas vivemos uma vida de obediência, de favor e de rendição à presença de Deus.